Galera do canal hoje é um vídeo especial. Elisa, pega seu jeito de pau. Olá. Vamos dormir? Eu te atiro, eu atiro em você. Vamos dormir? Eu atiro em você. Bruno, vamos dormir? Tá, deixa eu apagar a vela. Apaga a luz. Apagar a luz. Lembrei. Não, minha cama é do canto. Essa é minha cama. Bom dia, Bruno. Tá tudo dormindo, ó. Tudo bem com você? Vamos. Eu vou terminar aqui em cima. Já. Tá, eu vou colocar aqui. Não dá! Pega a vela. Aí a vela. Precisamos de areia. Bom dia, mano. Ai, ai, ai. O velho veio. E minha cama fica aqui. Eu não. Eu não tava te matando. Coloquei zumbi. Tem uma porta aqui, ó. Coloquei zumbi aí. Tem uma porta de esconderijo. Não é esconderijo. É zumbi. Eu sei que Tem sim. E a cama vai ser aqui, ó. Não, aqui não. Isso pra cá, meu balcão. Eu vou comer olho de aranha. Eu vou comer olho de aranha. Mas eu vou ficar envenenado.
Vamos lá. Olha, ele para! Precisamos de muito madeira. Fica em cima. Não gosto. Uma árvore gigantesca. Nós vamos fazer a compra de diária. Terminei. Ah, não, falta aqui. Não falta. Dessa daqui. Eu morri e estava comigo. Vamos fazer dessa. Tá lá em cima. Me ajuda a essas folhas. Não pode. Pra subir. Aqui, olha, eu vou subir, ó. Ó, vou subir 2 blocos, você vai ver, olha. Sai. Vou subir 2 blocos. Você viu? Agora eu tira essas folhas. Vamos. Tá bom, já tá tirando, não precisa. Eu peguei você com Oi! Pega só as madeiras.
nos comentários. E qual foi mais burro. Tá bom? Aqui. Aqui é a frango. É sua máscara, filha? Eita. Hã? Aí passou com mel essas coisas, né? Então tá? Olha. Bonito. Deixa eu ver se aqui tem. Tá? Vai meu celular. Aí, agora sim. Agora. Essa aqui. Saúde. Saúde. Agora sim ficou bonito. Agora sim ficou bonito. E se você beijar a mim? Depois você vai. Abaixa a cabeça. Você quadra. Tá, quero para. Entendi. Ó, tem massa no baú? Oi? Tem massa no baú? Ah, esse não tem como ficar aqui, né? Você não viu, não? Tá tudo bem. Corre com zumbi. Tá brava, corre com zumbi. Tá com Tá em cima? Não. Tô. Tem massa no baú. Pegar o quê? Massa no baú. Em cima. Tá aqui no bagulho. Sabe bater? Como é que ela caiu? Onde você tá? Eu tô aqui fora. Eu tô falando onde você tá. Onde você tá? Onde você tá? Bruno, pera, já tô indo. Eu não tô conseguindo matar um bicho. É o que que mata, Bruno? Onde você tá? Eu tô Oi, tá me vendo? Tô aqui. O que é que mata um bicho? Ah, com a mão, com tudo. Eu não consegui matar. Faz assim, olha. Assim, olha. Assim, ó. Que mal. Vai! Vai sair mesmo aqui! Olha só,
Deus. Vamos fazer Free Fire no Minecraft. Vamos jogar. Não, vou jogar Free Fire no Minecraft. O zumbi tá aqui embaixo, olha. Todo mundo. Ah, não, vou sair do carro. Eu vou comprar um celular do seu pai. Eu preciso de dinheiro. Muito caro. Gente, tchau.